visita à fábrica de água preciosa do embaixador dos Estados Árabes Unidos durante o mês de junho. O seu embaixador chegou, visita as instalações da fábrica de água preciosa no Lubongo e está a conversar sobre a linha italiana que produz 8 mil garrafas de água por hora. O seu embaixador faz perguntas ao administrador Valdemar Ribeiro sobre a água, sobre os procedimentos, sobre a qualidade da água, sobre o potencial. Também faz uma visita ao Jardim Botânico da Água Preciosa, que produz plantas ornamentais. Faz toda uma apreciação do projeto ambiental da Água Preciosa. Discute sobre a possibilidade de produção e exportação de plantas ornamentais. Faz uma visita às nascentes da Água Preciosa. Encaminha-se neste momento para a nascente da fábrica de Água Preciosa, que tem uma capacidade de produção bastante elevada, cerca de 50 mil litros hora. O senhor embaixador está exatamente da nascente, conversa sobre várias questões. Neste momento dirige-se para o almoço na Água Preciosa. Há uma troca de presentes. Sr. Valdemar, como é que está a sua pretensão de exportar água para os Emirados? Não, temos a intenção. Eu disse como é que está temos a sua intenção. Pretensão. Exato. Estamos a tentar dialogar com o governo e com outras entidades privadas no sentido de os atrair para investimentos aqui na UILA. Mas ainda precisamos fazer muitas tarefas de casa. De tipo, concreto? O aeroporto, o caminho de ferro, criar condições de estradas, o ambiente e outras mais, licenças. Nós estamos a tentar criar com o Governo Nacional, com a Presidência da República, criar aqui na UILA, num sonho do antigo governador Isaac dos Anjos, que é a região demarcada de águas da UILA. Então, nós precisamos de criar essas condições para depois investir e talvez entrar no mercado árabe e no mercado regional, com certeza. Como é que está a Água Preciosa em termos de produção e também de volume de negócio? Não é importante o termo de produção nem o volume de negócio. O importante é que nós temos capacidade de... Temos uma água de excelência e temos uma capacidade de produção elevada. Temos o produto que se chama Água Preciosa. E então precisamos de investir mais, de criar as condições para depois, então, sim, poder exportar. Qual é essa capacidade? Eu disse que é a capacidade elevada. Não podemos falar assim. São números muito altos, muito elevados. São segredos de negócios. O que é que espera dessa visão dos aborígenes à vossa fábrica? O que espera dela? Nós estamos a tentar trabalhar com o mercado árabe, com o embaixador árabe, desde há algum tempo, desde Luanda, junto com a Câmara de Comércio Angola Árabes, Estados Árabes, e já vimos nessas demarches já há um bom tempo. Pela primeira vez eles vieram aqui à nossa província, no caso a água preciosa. Então, nós temos que acreditar em nós. Qual é a importância que isso tem para que se entre ao mercado árabe? É muito difícil, é um mercado muito exigente.
Então temos que criar as condições de qualidade, as condições de quantidade de investimentos e etc. Temos que criar parcerias com a trading deles, porque no mercado do árabe não é qualquer um que entra, e temos que criar também as condições para investir em Angola, que também não é fácil, porque investir e não ter a certeza do escoamento não é bom negócio. Então estamos a tentar dialogar e conversar para atrair novos investimentos, mas antes disso fazermos as tarefas de casa e termos a certeza que vamos escoar a água produzida. Não é só água, é água com gás, é água natural, de nascente e sumos naturais.